Na hora, Tiagão. Chegue. Meus queridos amigos, ó, já tá. Quem não viu, tá ligado, porque ficou nessa fase ontem. Então sou eu, Daos. Gols, chegue, gol. Chegue, Caio. Peraí. Eu, Daos. Gustavo, com o óculos dele. Caio, Tiagones. Unroller. Gostei desse robozinho, Unroller. Aí, era Thiago. Imediatamente, isso mesmo. Starry. Tiagones. É o cara, eu nem vi o slideshow, mas é o cara de Fez. Eu sei que tem ele no slideshow. E este é esse. Aí, tá a música aí? Tá. Aí. Parecia o Beira. É o cara de Fez, pô. Phil Fish? Chegue, Frank Berg. Lieutenant. Aí. Aí, ó. Ian Roy, Thiago e Frank S. Isso. Ó, Gustavo, esses emotes, Gustavo, perigosíssimos. Ó lá, viu? Ó lá, vamos lá. Agora é o quê? Aí. Rapaz, toda hora eu esqueço quando. S, eu tenho que. Eu vou botar o áudio do. Tô devendo esse, é o do Metal Mutant. Da música. Tá ligado, né? O trechinho. O trechinho do. Aí. Ei, Gustavones. Assumido, Gustavones. E salve a Kuché. Eu lembro de vocês dois, né? Aí eu anotei isso aqui. Falta fazer ele. Começou a chover de novo. Aqui tá dilúvio. Em Salvador tá até frio. Frio, né? Pra Salvador. Tá quanto? 25 graus. Tá gelado. Não liguei nem o ventilador. Vamos aqui. Ventilador. E de manhã fiquei de camisa aqui no Cosmic. Trabalhando aqui de camisa. Raríssimo isso. Não tirei a camisa. E não liguei o ventilador. Uma coisa assim. Nunca mais isso vai acontecer. Aí, ó. Aí, Thiago, esse aí, pô. Bora, tia. Cadê o Iso, Thiago? Cadê nosso amigo Iso? O Iso, the script guy. Tá na mão dele agora, né? Essa bola? A bola tá na mão dele, né? Fiquei de camisa, por isso choveu. Tava olhando aquele Spider-Man legalzinho mesmo. É. Botei um lá pra Paulinho. Episódio lá que o Spider-Man tem que salvar a gata da família, a gatinha, né? Aí. Na mão dele. Então pronto. Aí é segundo lá em Teresina. Muito quente. Não tem como usar a camisa, mas não fiquei... Pelo amor de Deus, não tira o sutiã por nada. Não, é... Pelo amor de Deus. É possível. Não tira o sutiã por nada. Ó. É... Na próxima partida, bom, tem que ter confiança, né? Tem que ter otimismo, né? Então, se eu não conseguir, né? Aí eu vou fazer um grind nesse jogo, que eu achei ontem. Vou fazer um grind. Então, já preparem aí que na próxima partida, vamos ouvir Game Music, né? Essa trilha é excepcional, mas tem um limite, né? Tem uma tartaruga ninja, tem um limite. É que nem jogar Ghostbusters do Master System. Essa que é maravilhosa, realmente. É. Isso aqui vai fazer um tema. Né? Igual o do Tartarus também. Isso aqui é um tema musical.
Mas né, aqui ainda é melhor, que tem variantes, né? Tem vários temas, né, e tal. Bem melhor, na verdade. Ghostbuster é o mesmo, né? Tipo, os caras sabiam, a música é massa, beleza. Mas aí o músico só fez tan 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 tan. E tan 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 e tan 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 tan. Ué, é de agonia. Dá uma pancada e sai. Pronto, aí. Aí. Melhor. Acho que dá pra dar a segunda colisão. Eu fiz umas vezes, né? Tem que ficar indo pra cima, né? Aí uma hora ele pula. Aí quando ele pula, bate em você. Parece que perde muito life, né? Aí, Eric. Por quê? Seguro. Demora, mas é mais seguro. Aí. Aí. Ícone. Eu lembro de você, Ícone. Por que Ícone Kill? Você tem uma explicação pra esse nick? Eu sou muito curioso. Eu sou um cara curioso quanto a nicks. Aí. Chega e pava. Por que Ícone Kill? Você... Quando você saiu do MS-DOS, você se zangou com... Ah, não quero, não. Muito ícone isso. Kill them all. Foi isso, ícone. Aí, esse foi o feijão de Sheila com macarrão. A carne do próprio feijão. E as verduras cozinhadas lá que ela sempre faz, que é um cenoura, hoje tinha cenoura, cenoura, pepino, aquele roxo, que eu sempre esqueço, não é aquilo roxo, viu, Frank, aquele roxo, como é, que é saudável. Aí, ícone, ó. Aí. Chega, Éder. Não, Éder. Chega, Éder. Não, Éder. Eu falo o... Meu Deus, berinje. Putz. Ele é roxo, é lilás, é roxo. É escuro, assim, até a cor do... Não é, Éder. Não, Éder. Esse gol me perguntou. Ó, um beterraba. Beterraba aí, ó. Thiago botou até o ícone. Aí, ícone kill. Não mate essa beterraba. A beterraba, já essa beterraba que faz aquela vitamina. Não é isso? Que não tem um negócio de uma vitamina que batia a beterraba? Me lembro disso. Então tinha beterraba, tinha... Sempre tem cenoura. E tinha o outro, abóbora. Esses três. Aí. Paulinho, é o feijão agora, só que tá amassando. Né? A Sheila da massa toda na peneira, né? Não gosto muito disso, não queria acostumar assim, mas ele tá com, já não comia, né? Aí tá comendo, pelo menos, então. Criança, velho, você descobre que todas as suas teorias. É igual mesmo, sabe como é. Caem por terra, tipo, é o que der, velho. É o que der. Ah, hoje só comeu, sei lá, paçoca. Mas comeu. Esse era paçoca, que é isso? Um dia todo comendo paçoca, açúcar, mas tem amendoim, um pouquinho, que é bom, amendoim é bom. Então, bicho, é isso aí, vai assim. Aí, ícone é grafiteiro e artista visual, ícone bem do super-herói Icon da DC. Tem um super-herói chamado Icon da DC? A galera aqui conhece quadrinho, eu que não conheço o ícone. Então por isso que... Se tá aí do Superman e do Batman, eu... Só sei de Mônica, cara. E o veio com um complemento quando cria um fotolog. Caramba, você é o vilão então, não é isso? Você é o grafiteiro vilão. O ícone kill. Você é o bison dos grafiteiros, é isso? É isso, ícone.
sem o bisnoto. Mas Sheila se garante, feijão. Feijão de Sheila é bom. Essa. Aprendeu com a mãe lá. É bom. Passa vergonha não. Pode vir, que a gente bota uma aguinha e ainda assim vai ficar bom com feijão. Ah, beterraba com laranja. Isso. Meu irmão tomava exatamente esse. Isso aí, essa. Eu ficava... Era pequeno. E tu às vezes quer comer só melancia. Putz. Aí, ó. Chega sal. Não é isso, sal. E tu às vezes quer comer só melancia. A gente fala, ainda bem. Diz, oh, exatamente. Exatamente. Ufa. Ô, melancia, então tá bom demais. O cara imagina, né? Antes de ter pai, assim, mãe, aí não, meu filho. Porque hoje tem informação da alimentação, todo mundo. Não, meu filho vai comer é maçã, vai, já vai comer verdura desde o início. Eu vou botar pra ele comer, você vai ver. Assim, eu pensava assim. Já precisa fazer um tratamento de choque e tem funcionado até, viu? E sal. Até depois tem que ir lá e saber. Interessante. Tratamento de choque. Tira! Não come nada. Chega e vole. Oi, boot! Chega, boot! Chega, boot! Aí. Aí. Aí, isso. Tem de ser hoje. Isso. Tô pensando em pizza quase duas semanas. Olha, pra sal tá no lucro, porque a pizza acompanha a coca, né? Então. Aí, ó. Tá sinistro. Tá. Aí, tá vendo, Ícone? Você é o bison dos grafiteiros. Quando fala grafiteiro, Ícone? O joguinho ruim. Não quer dizer que você vai... Mas é um jogo sinistro. Você sai tarde de noite com aquela paradinha. Tec, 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 tec. Não é isso não, né, cara? É? Eu lembro que, né, quando eu tava crescendo, tinha uns colegas que diziam que fazia isso, que pichar. Né? Aí é pichar, né? Pichar, né? Grafiteiro não é isso, né? Perdoe a ignorância, mas sou bem por fora. Aí foi Pedro. Ah, foi Pedro, não foi Volina. Chegue, Pedro. Chegue, Pedro Reagan. Mic falhando. Alô, teste. Ei, som. Teste. Até aqui. Já. Teste, teste, teste. Só confirma aí se o mic ainda está. Ei, teste. Falhando. Gravemente. Persegueira, cheguei. Ah, foi persegueira. Cheguei, persegueira. Normalizou, pronto. Pelo jeito falhou. Chegue, Simão. Pizza necessária. Eita, pô. Então. Aí, grafite é pichação? Não. E pichação? Tem uma ligação bem forte, com algumas diferenças. Aí, esse grafite geralmente pede a permissão da prefeitura e é mais estético. Perfeito. Pô, me lembrei de um... Oh, que coisa. Me lembrei de um... Serginho Groisman, velho. Não sei qual, se era o da Educativa, se era já o da do SBT, que era uma matéria-prima, né? Um deles entrevistou uns grafiteiros, é. Aí... É só o que eu lembro. Eu lembro só de, por algum motivo, porque eu gravava alguns... Gostava de matéria-prima. Eu gostava de Serginho Groisman pra caramba. Acho que a única coisa que eu assistia na Globo no início era porque... Serginho Groisman tinha um negócio de noite. Só que na Globo, como tudo, fica tudo em volta das novelas. Aí, tipo assim, o Serginho Groisman tinha que entrevistar aqueles atores de novela a noite toda. Ah, não, não dá. O Serginho Groisman é muito legal, muito inteligente, mas... E a Jô Soares não era assim, né? O Jô Soares entrevistava todo mundo e tal. Mas o de Serginho Groisman era só... Era um Faustão de noite. Mas no iniciozinho não era, depois virou. Era... A noite toda com, sei lá... Pô, Tarcísio Meira, velho. Que saco. É, não. Mas Serginho Groisman, então, só porque eu lembrei que... Certa feita.
Ele entrevistou uns grafiteiros, que é o caso de ícone. Aí, ó. Grafiteiro é quem trabalha na Faber Castell, pegando um grafite, colocando dentro da lapiseira antes de empacotar. Não ligue não, ícone. Thiago, a aula é abusado. Ó o scaling. Ó o scaling, Frank. Ó o mode 7. Aí, ó. Ó o ícone, meteu até um Insta dele. Na manha, não botou link. Ícone na manha. E pixel art, ícone. Já que você é um grafiteiro. Será que você... Será que um dia você faria um grafite de... Do personagem Wonder Boy Monster World do Sega Genesis. Ó, que legal. Ó, Isma. Isma, eles vão aparecer. Logos do Cosmic Effect grafitados pela cidade. Na sacada de apartamentos no 15º andar. Caramba, por que você foi tão específico, Isma? Que curioso. Por que num apartamento no 15º? Caramba. Você não mora no 15º andar, que eu sei que você mora numa casa. Você mora no interior aí, pá, não é isso? Na zona rural. Aí. Aí. Calma, PC. Calma, PC. Mais devagar, PC. Mas é isso mesmo, PC. Tá certo. Fala, garoto. Fala, garoto. Programa livre, volta já. Minha esposa ainda assiste a Globo, é mesmo essa? Ô, oh, minha amiga essa. It's nice. Minha amiga essa. Aí, ó. Uma vez cheguei pra ela, né? E perguntei, por que você coloca nesse canal? Ela, ah, liguei só pra ter um som. Ou é típico de... Eu acho que é típico esse, né? Isso, botar a TV lá pra ficar... Mas é sempre ali, né? Mas bota sempre na Globo. Eu tenho ido muito em médico, né? Porque Paulinho, principalmente. Eu também. Eu mesmo, né? Mas... Aí é sala de espera e tudo, né? Antigamente... É... Ou eram umas revistas lá, né? A revista do ano passado, né? Ou... Era... É... Aí, ou então a TV, né? Ah, lá a TV de tubo lá. Sempre na Globo, né? Então, assim, a gente, né? Tipo... É... Você vê, você tá aquela a vinheta do jornal hoje. Você assim, pô, tá esperando o dentista, sei lá, pra alguma coisa, então que tem medo de dentista. Pô, aquela vinheta do jornal hoje, você ali, sendo obrigado a ver o jornal hoje, né? Aí, obrigado por ter por isso aqui, velho. Porque hoje em dia tudo bem, você tá lá num consultório, não é assim, Sal? Todo mundo assim. Ninguém nem conversa entre si, todo mundo assim. Mas, velho, pelo menos. Antes disso que tá todo mundo... Ah, tendo que ver o jornal... Aquela a vinheta do jornal hoje. O baixo da vinheta antiga do jornal hoje era massa. Um slap. E aí a parte do teclado. Aí as versões mais modernas... Pô, eu nem lembro, na verdade. Só lembro dessa antiga, que era boa. Olha a LSB Trindade. Aí. Cheguei a LSB. Boa tarde, Cosmiqueiros. Temos perguntas cósmicas pra Starfield? Boa. Tudo nele, me remeteu a Starflight? Sim, cara, sim. Ô, oh, LSB, se tiver alguma boa, bote lá, por gentileza. Algo que puxa Starfield. Boa, legal. Tá num ótimo momento por vários motivos. Por uma coincidência, eu tô produzindo um vídeo mais complexo sobre... Starflight, tá vendo? E não é relacionado a Starfield, absolutamente não. Mas coincidiu, né? Até de um bom momento, né? Mode 7 Counter Plus Plus. Gostei. Aguarde isso. Aí a S continua. Aí perguntei a fundo outra vez sobre por que a Globo. Aí ela. É porque cresci vendo a emissora. É uma nostalgia. Algo assim, não sei explicar. Isso é real que você tá dizendo, né? Você não tá inventando, não. Não é isso, S? Ah, é mesmo, né? É mesmo. É. Aí, boa essa. Mas você tá fazendo um bom trabalho aí.
Você tá com esse objetivo bom. Tem um amigo de coletivo. O que é de coletivo? Que estuda e produz arte baseado no, na pixel art. Ah, legal. O coletivo é, é o ônibus, né? É do ônibus. Olha, Pedro já quer botar o negócio pra complexar, Pedro. Aí, ó. Ícone, ícone. Isso, Frank. Foi só um número aleatório. Ah, não, pronto. Só foi pra ficar perfeito. É que às vezes eu posso estar perdendo algum meme aí, né, Isma? Eu tô fora, né? Sei que fazem cimas em sacadas de prédios, mas esses são os pichadores brigando por território. Aí, ó. Aí, a pichação de olha, a pichação de protesto pode ser legal, mas tem o seu papel social inegável. Sim, sim. É aquela fonte. Olha. Quem usa computador desde pequeno, aí eu olhava assim a fonte. A fonte, né? A letra, né? Pô, é. Todos os pichadores do mundo, ou pelo menos de Salvador, que é onde eu tô, né? Todos desenham na mesma fonte. Caramba. O que é isso? Tem um acordo? Vai ser pichador. Você vai aprender Times New Roman Pichador Version. Aí tá aqui o arquivo. Aí o pichador. O pichador master, né? Dá um disquete com a fonte, o arquivo TTF, né? TrueType. Aí os pichadores Padawan vão pra casa, bota no Windows 3.1, abre o TTF, vai estudar aquele negócio. Abre no CorelDRAW e vai aprender. Porque todas. Aí num bairro, aí 20 km do outro bairro lá, a pichação é a mesma de arte da fonte. Acho que até agora, ultimamente que eu fui em São Paulo, né? Essas viagens que eu... Também é a mesma fonte. A mesma fonte aí, Sal, até em Campinas é a mesma fonte. Sempre aquela fonte. Você vê que é uma fonte mesmo de arte da fonte. Deve ter até outro type disso hoje, né? Óbvio, né? Deve ter vários, né? Aí, ó. Ô, PC, todo mundo fala isso. Quando eu paro aí, que Michelangelo olha pra tela, que a nossa tartaruga ninja é o Cíclope. Mas se ela estivesse aqui, ele ia dizer agora aí. Não é não, o olho dele é a cor verde clara. Aqui é o meio. O olho dele é a cor verde clara, é a bolinha verde clara. Pô, a TV Cultura S teve um reality show de orquestra, velho. De orquestra, com jovens. Com jovens. Pra fazer... Orquestra. Interessante. Achei a atitude... Assim, é tipo... Não tem jeito, junte-se a eles. Aí fez um formato que é uma coisa horrorosa, né? O próprio formato em si, mas... Pô, orquestra, velho. Jovens, né? É, executando Bach, Mozart, etc. Orquestra. Nossa, massa. O objetivo. 3 vidas, ó. Se eu conseguisse chegar lá. Aí, ó. As linhas da manchete são, Simão, são velhas. São boas por isso, são velhas. É, o compositor da manchete era... Era velho já na época. Em década de 80 ele tinha 50. Da Globo não. Da Globo era um cara que puiu assim, no máximo 40. Toque cheio de sintetizador. Então você tem aquela vinheta do Esporte Espetacular. E é soberba. Não aquela música pop, né? Que eles pegaram, né? Depois pegaram a música pop, né? Ué, gente, eu ouvi o áudio, mas meu áudio tá muito alto aqui, eu não ouvi o... O que foi agora? Me dei, eu ouvi um áudio. Áudio, comando de áudio de vocês. Ou foi alguma coisa que eu não perdi? Ah, eu voltarei, I'll be back, Thiago. Agora que eu vi, perdão. Aí, ó, vai lá. Buscar provisões.
Vai lá, Thiagão. Vai na grocery store. A grocery store brasileira. Quem vai na grocery store é Boot Sector e Eufrazin. E tem mais um. É que eu tenho certeza desses dois. Boot Sector, você tá aí ainda? Você não vai na grocery store aí nas Américas? Hein, Bruno, você que tá nos Estados Unidos, como é? Todo dia, quando vocês acordam, todo mundo ouve Born in the USA e vai comer um hambúrguer? That's it. Aí, beleza, Trindade, bote lá. Alguma coisa você tá imaginando aí sobre Starfield. Aí, ó. Me fale da fonte aí, Unholy. Ícone. E esse também, essa fonte do... Falando sério mesmo, a fonte do... Da pichação. Aí é pichação mesmo, que é a de rua, não é isso? Aquela fonte ali, que é um negócio... Fica meio... Código, às vezes, né? Que é interessante, eu acho, né? Como a Unholy bem falou, quando o cara quiser passar um recado... Fica bom. Mas dependendo da região, tem padrão aqui em São Paulo, onde mora a pichação é mais reta. Olha. Ó, chegue seco! Chegue seco. Buenas tardes, seco. Ô, seco, uma Coca-Cola pra você aí, por gentileza. Uma Coca-Cola pra seco aí, turma, por gentileza. Ele tá. Olha como é que ele tá, né? Ele tá. Né? Obrigado. Aí, seco, agora pra molhar a garganta aí, acabar com isso aí, bicho. Ó. Aí, sal, é a mesma fonte, igual aquela de preço de carne dos mercados. Desafio mesmo é pichar Comic Sans. Desafio mesmo é pichar Comic Sans. Pô, é. Pô, mas seria legal o Smaden. Nunca fizeram, não? Pô, ia ser hilário, velho. Um pichador pichar exatamente na Comic Sans, velho. Pô, ia ser uma referência massa. O clichê do clipart dos microcomputadores. Aí o cara fazer isso na ficha, mas tinha que desenhar a fonte direitinha. E como essa galera desenha bem, né? Consegue, né? Aí, ó. Ah, o seco nem tá aí. Só tem Pepsi, pode ser? É, só tem Pepsi, seco. Você já foi também. Ele disse ele que já foi, ó. Ele mandou avisarem. Ô, seco. Muito rápido assim, seco. Tartaruga Ninja não é tão rápido assim, não, cara. Aí. É, melhor dizendo, grafitar a fonte. Você tá corrigindo. Aí. Concertos para a Juventude. Frank, eu esqueci o nome do programa. Será que você saberia? Não, né? Será? Esqueci o nome do programa. Mas era um reality show de orquestra. Esqueci o nome. Tem tempo já. Um concerto com jovens para mostrar que a juventude ainda tem concerto. E você escreveu as porras das palavras certas, inclusive. Pensei que você ia zoar. Foi certinho. Assim da manchete é da roupa nova, é? É bom verificar, viu? Irmão, porque... Outro dia mesmo aqui... Eu me lembro, rapaz, teve um dia... Uma galera cismou que o tema da vitória é do Roupa Nova. Né? E é algum efeito Mandela aí da internet aí. Não é... Tema da Vitória, Ayrton Senna não é do Roupa Nova. Não é. Ou é isso, ou o Roupa Nova fez alguma performance, alguma coisa, mas não é. É de um maestro, inclusive. E a versão, que todo mundo conhece, não é do Roupa Nova também. Aí um dia que todo mundo ficou, não, Eric, é do ID. Aí eu, peraí, aí peguei o CD, né? Que tem os créditos, CD original, oficial. Da Rede Globo, inclusive. Não, Roupa Nova não tá nem.
Aí. Comprar grosserias, Thiago. Aí. Comic Sans tinha que ser ilegal, tinha, ó. Até que enfim, como é que é um jogo? Com... Oxi, com répteis? Com... Ô, Vanderlei, você não tem jogado, meu filho. Ô, Vanderlei. Olha, quer ver o primeiro? Deixa eu ver. Vou começar logo aqui. Pitfall, bicho. Logo de cara. Pronto. Jacaré é um papel... Jacaré é o segundo maior personagem em Pitfall. Ligado? Pô. Cara. Jacaré tem um... Oxi. Jacaré aqui na Bahia também é muito, sabe? Infelizmente. Jacaré na Bahia, sabe? É muito, muito também, muito popular aqui. Jacaré. Aí a fonte de quem faz essa arte é parecida mesmo, mas tem algumas variações bem nítidas. Para o transeunte S. Eu sempre olho, pô, a letra da pichação. A fonte. Uma pizza aqui. Ah, não, vai descer a porra do... Eu sempre tô tomando umas boladas aqui. Lá é ele, né? Vamos ver se hoje... Ai, meu Deus, não. Ai. Não, as boladas essas aí, ó. Parece uma bola de boliche gigante. Parece uma bola de boliche gigante essa. É por isso. Aí, você viu aí. Normalmente são traços bem precisos e apressados, com pouco espaçamento. Aí. Eu acho que não foi malandra não, Persegueira. Eu acho que foi licenciado. A fonte do Play 3. Se eu... Posso estar enganado? Se eu não me engano, era licenciado. É... E grafitar Comic Sans em janelas. Tudum. Boa. Foi. Com uma adaptação aí. E, pô, isso é Nightbot Material. Uma pequena adaptação aí. Esse Gomes sinta-se à vontade, ainda que sempre que eu peço ele não se inspira. E é assim mesmo. O artista tem seu tempo. Pichação. Às vezes passa um recado. Pichação. E contravenção. Pichação. Com fonte padronizada. Pichação. I use a spray on a wall. Isso é alguma letra. Fixação. Às vezes. É isso? É fixação? Frankberg. É fixação? Acertei? Eu tô vendo o fim do chat. Vou até responder. Aí, chega, Dinei. Ah, não. É um gangsta. É um rap, é? Dizer que era fixação. Aí eu ia tentar botar no ritmo de fixação, mas eu acho que eu não ia conseguir. Aí. Aí. Chega, Dinei. Chega, Dinei. Viajei, Dinei. Super Mario? Por que você tá com Super Mario RPG? Você olhou pra tartaruga e viu Super Mario? Ótimo ver que a Nintendo não abandonou as raízes do Mario. É o que? A Nintendo anunciou um Super Mario RPG novo? Dois? Super Mario Bros. Wonder? Poxa, será o crossover com o Wonder Boy? Pô. Conte mais. É isso, PC. Eles não tocam a versão. A versão original, não. Eles podem ter tocado em algum momento, mas a versão não é do Roupa Nova. Aí. Ah, eu acertei. Ah, então Smaden... Peraí. Eu acertei, Isma, Frank, ou Smaden que acertou? Agora eu já não sei. Aí, ó. Lembro de uma música de Revenge, são. Porra, sei qual é. Pam, pam, para. Pam, pam, para. Tantan, tan, tan, tan. Pam, pam, para. Não é essa? Não é essa, são? Fixas. Oh, yeah. É essa. Putz, essa foi muito doida. Tá. Alguém mais lembra? Além de Sal? De Revenge? Tá. Gustavo talvez lembre. Gustavo, tá ouvindo, tá na escuta. Da fábrica. Isso, da fábrica. Tchau, tchau, né?
Ela nem tem melodia, melodia na frente, né? Tô tentando ouvir o resto dela. Daqui a pouco a gente ouve. Aí. Foi anunciado Super Mario RPG. Nesse Super Mario Bros. Wonder, Mario toca piano de óculos escuro. Ah, massa. Não vai ser melhor do que esse Peaches, porque ali é... Você sabe quem, né? Quem? Né? Ai, pronto. Pronto. Já resolve logo. Aí, ó. Escute atentamente. Atentamente. Aí. Um segundo. Aqui. Aquece. Bom, vamos aproveitar o resgate e... Aí chega, mano, hein? A bateria da porra. Fixação. Wonder, Steve, Pier. O Link foi de Wonder. E aí eu botei o Wonder na cabeça, o Wonder Boy, OS. Aí, imagine. Olha como funciona. Como é o cérebro humano. Na verdade, seria o remake de Mario RPG. E o Wonder é um plataforma. Tem influência de Wonder Boy. Que pena, Adnei. Cheguei, Adnei. Aí. A gente tá aprendendo a fazer mais dinheiro com a nossa audiência. Se o jogo for bom, é isso, mano. Tá. Tá dentro. Cheguei Godfire. É. Aí uma vez eu perguntei pra Yuzo Koshiro no Twitter. Pissal. De onde veio... Essa exata bateria só tem nesse jogo, no Mega Drive inteiro. Esse boom e essa caixa aí. Que, até onde eu joguei, né? Aí eu perguntei a ele. Você sabia que... Só que aí, jogando o protótipo de Moonwalker... Olha que interessante isso. O protótipo de Moonwalker... Tinha essa bateria. No protótipo. No Moonwalker não tem, mas no protótipo... a Thriller que tá lá dentro tá com essa bateria. A exata bateria de Yuzo Koshiro desse jogo, Revenge of the Shinobi. E que até aquele instante, só esse jogo tinha essa bateria. Que são samples de Yuzo Koshiro. Aí eu perguntei ele no Twitter, aí eu perguntei, você, alguém pegou seus samples? Ele disse, eu não sei. Ele me deu uma resposta. Sim, eu não sei o que aconteceu, não sei nem onde pegaram.
Aí, Frank, ué, ah, gente. Aí, e aí, qual a sua impressão sobre os Extended Remix oficiais? Muito comum, né? Massa, Frank, acho massa. Os Remix, os Extended, oxi. Adoro, Frank, adorava. Pó. E quando você pensa num Extended desse, acho que o meu favorito é de Dance With Me. Dance With Me, você sabe muito bem qual que eu tô falando. Meu Extended favorito é de Dance With Me. Deixa eu ver outra, velho. É... The Sun Always Shines on TV, do A-Ha. É, a própria Take On Me tem uma Extended massa. Eu adoro o começo dela. Acho massa. Justamente pelo que você falou, são dos artistas mesmo, né? Ou de algum produtor que tá muito conectado ao artista, pô. É, Level 42, Frank. Tem um remix massa de Running the Family. Do Level 42, eu gosto. É Notorious. E Wild Boys. É o melhor remix do Duran Duran pra mim. Extended. Se você for específico, eu tô sendo específico. Extended. Um Extended de Wild Boys. Wild Boys, né? Do Duran. Ó, tem um Extended massa. Aí vem Tia Sofias, pô. Tem um Extended de Everybody Wants to Rule the World, que eu acho massa, uns brass, que só tem na Extended. Você vê como eu gosto, tá vendo? Tenho várias na minha playlist desde anos carregando esses Extended. Segundo, uma vez mandei mensagem pra Yuzo Koshiro também. Mandei aquela. Eita. Pra quebrar o gelo foi essa. Você já escutou música eletrônica? Tem umas bandas massa. Veja essa aqui. Ah, é. Se eu tivesse selado, eu. Não conheço esse. Não é amigo meu. Queimação, é segundo, queimação. Aí, ó, esse baixo, ele é praticamente, praticamente o mesmo timbre de o Bass 2 do Yamaha DX7. No Mega, que é um chip diferente do DX7, soa um pouco diferente. Mas esse aí é o baixo de Broken Wings, né? Pam, bam, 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 pam, bam, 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 bam. E de Take On Me. Take On Me e Broken Wings é o mesmo baixo, né? O mesminho. Que é esse Bass 2 do DX7, sem alteração. Esse aí é uma... Ele é um variante com os mesmos osciladores. Os osciladores, né, parecidos, né? Por isso que ele soa quase igual. Aí. Cheguei Robson. Você viu, Robson, que eu já tinha... Já tinha Ico, rapaz. Já tinha Sheldon. Aí. Ah, já falei, Frank. Pô, interessantíssimos, velho. É uma passagem secreta. Ainda mais antes da internet, né, Frank? Que quando você achava, conseguia um Extended. É. Aí que era massa. Você conhece? A Extended? Não. Ah, sim. Dance... Ah, eu sei que você sabe. Dance With Me, claro. Você é fã do Alpha. Aí, Maiden sempre. Exceto quando você vai no YouTube e acha uma... Um Extended Mix by DJ... Olha o nome. Isso é real, esse DJ? Deve ser, né? Mas... É. Aí, chega de gão. Adolescentes mutantes... E 9 tartarugas. É elas mesmo. Aí, chega de gão. Aí, ó. Zeramos. Esse ninho a gente zerou, esse aqui. Esse tá difícil. Não é não?
Peguei Danilo. Cheguei, Danilo. Danilo. Zerei nada, Danilo. Quase o quê, Danilo? Chego lá no destruidor, Danilo. Tremo nas bases. Tremo mesmo. Aí eu tô com estratégia pra próxima partida. Você ficar aí, você vai ver. Deixa no bolo do podcast quando você tiver javiando aí, Danilo. Javiando, Danilo está javiando. Javiando é programando em Java, né? Não, javando. Java, javando. Aí chega Salmos. Chegou não, Salmos. Chegou não. Errei. Aí. O nome dos especiais de remix de uma música só. Tem um nome pra esse tipo de disco? Caramba. Crossover dos tartarugas com outros ninjas. É, agora é mesmo. Com a música aí. Aí. Tô fluterando. Ah, é. Cadê os... Cadê a galera de TI aí? Frank. Mas Frank não é muito programação, né, Frank? Danilo está fluterando, velho. Aí. Aí. Já vendo. Já não faça mais de um... É mesmo, Danilo. Putz. Danilo, Java tá diminuindo, tá morrendo, tá sei lá o que. Tô todo por fora, então me diga aí. Tá amansando no mundo empresarial? S, o tipo de programa que Danilo tá falando é aquele de computador. É assim, sabe como é? Liga o computador, aí tem lá um númerozinho assim, tem o botão turbo. Aí Danilo aperta o botão turbo pra ficar logo no turbo, aí aparece a 40. O computador de Danilo tem 40 MHz. É bom, Danilo é bom. Aí espera. Aí, entendeu? 10 segundos já. Entendeu? É porque é no DOS, né? Aí Danilo aí abre o Turbo Pascal. É. É isso aí, ele faz o programa aí. É assim. Eu acho que você queria falar, acho que eu tô com medo de outra coisa. Aí, ó. Não, eu que tô focando em mobile. Então Java tá vivo. Então, Danilo, é isso? Aí, ó. Maxi Single. Caramba. Isso me dá sempre, me dá uma impressão de coletânea. Aquelas coletâneas que você falou outro dia até brincando, que tinha no Brasil aqui, de tecno, nos anos 90 lá, aquelas tecno, como era o nome? Tinha todo ano, tinha um... Maxi Single parece, mas parece esse nome. Nos anos 80 e 90, todas as músicas de promoção de um álbum de synth pop tinham seu Maxi Single. O nome era Maxi Single, que legal. Deixa eu até deixar no Google aqui, viu? De fato, Maxi Single is a thing, is a thing. Olha como a gente aprende. Eu acho que eu tenho um Maxi Single e não sabia que era um Maxi Single. Vou olhar isso com calma. Valeu, Frank. Interessante. Aí, ó. Aí, Danilo, Android foi pra Kotlin. E o cross-plataforma que eu uso é o Flutter. Ou seja, no mundo mobile, Java está morrendo. Ah, ok. Então... É, como é? Aí. Eita, essa aí, ó. Essa música, pra quem tinha o Sega Genesis na época, ela tem cheiro de sábado à tarde. Né, não é? Me salva. Né? Você ouve ela sábado de tarde, 3:30. Você tá sozinho
sozinho de um caso, tá em casa, mas tá sem os amigos, assim, né? Você tá só, jogando Revenge of Destiny 9. Aí você chegou nessa fase, é por isso que ela tem cheiro de... Quando você tá no meio de um jogo, o sentimento é diferente da primeira fase, né? Tipo, ninguém para de jogar no meio do jogo, né? O mais deixado que você seja, se você estiver no meio, pelo menos você já chegou até ali e você vai. Posso faltar energia mesmo, é o único... Ué, não. Essa música é basicamente uma música de Streets of Rage, em termos melódicos. Aí, Denise, The Revenge of Destiny 9, você sabe, né? Aí tem que falar que é dev. É. Que é dev, pô. Falar isso aí as pessoas confundem. Como é que é, Vanderlei? Ah, Vanderlei. Vitor, Vanderlei. Sério que você não pegou a piada? Sério que você não conhece S. Gomes, Vanderlei? Welcome, Vanderlei, to Cosmic. Essa música, hein? Aí, ó. S. Gomes. Ó. A diferença do meu programa pro programa de Danilo é que Danilo usa o console. Eu... S! Pelo amor de Deus, S. Pelo amor de Deus. Easy Joker, é? Aí vamos ter que fazer uma música pra você, S. Gomes. He's an easy joker. Aí, ó. Olha o nível, está lá embaixo. E atrás. E Sal, e até você, Sal. E atrás o que lá ele, Sal. Tá aí, ó. Sinistro. Tô gostando muito. O que tem dentro dessa porta? Sinistro. Seu destino, né? As sete melhores da Jovem Pan. Destino. Isso, Smith. Tinha outras, pô. Essas é sete melhores. Tinha outro, mas é. Esse é Jovem Pan, né? Sete melhores da Jovem Pan, isso aqui. Tinha um outro de tecno bem famoso. É, Frank Bay falou outro dia. Uns amigos que iam pros States voltavam cheio de maxi singles, dos principais artistas da época. E você ia lá gravar em cassete. É, pô. Lembra de um álbum aí? Um só, de exemplo. Aí, a pior música de uso do Koshiro é essa aí. Arte de Lenhar. Hein, Sal? É. Isso, aquela vibe. Música do meio de jogo, você tá no embalo. Exatamente. É, aquela ali, exato. A música combinou essa. Eu tava... E eu na tensão ainda mais. Música tensa de chefe. Aí, essa aí. Aí, ó. Drop the gun. Até... You are under arrest. Para a música! Para. Essa. Aí. Aí, Frank, The Physics. Thank you for your cooperation. Um pouco, ó, hein, Sal, um pouco até de silêncio antes da próxima, ó. Pra limpar. Se tiver alguém que, pra quem não sabe aí, claro, deve ter. Na última fase de Revenge of the Shinobi, que é um jogo até famoso, né? Mais ou menos. Na última fase, essa é a música que tava tocando aí. E a fase é um labirinto meio difícil. E se torna... É, torna assim, o objetivo de uso do Koshiro foi conseguido. E o desenvolvedor pediu, faça o diabo de uma música que deixa o cara chateado. É, conseguiu. Eu abaixava o volume da TV. Uma vez, eu me lembro disso. Fui lá e abaixei.
Levantei, né? Não tinha controle essa TV, aí abaixei. Então, vamos mudar pra essa, ó. Ó. Aí, ó. Aí, chega Douglas. Chega Doug. Godfire, você botou exclamação comandos, Godfire. É, a gente não tem isso aqui. Fica no sobre. No sobre aí do canal. Fica os comandos. Que são pra subs. Os comandos estão no sobre. E os comandos são para os subs. Já. Você está convidado. Smeiden, eu também sou devedor. Também é dev, né? É, Simão. No challenge, né, S? Aí, ó. Essa música... Danilo, essa, eu vou botar a música então de Krang. Ah, vou dar um pause e a gente volta. Tá aqui a playlist aberta. Danilo, essa música, ela é danadinha. Ela é danadinha. Tipo assim, ela... Mas não como a de Uso Koshiro. Aquela de Uso Koshiro é chata mesmo. Ela, essa aqui, ela... Ela... Como esse chefe também tá me detonando. Vários Maximus, de Pet Shop Boys, Erasure, Information, Madonna, etc. Perdeu essas fitas tudo já, né, Frank? Aí. Poxa, um de Sadness. Você não vai acreditar. Agora que eu entendi que é um Maxi Single, é um Maxi Single que um colega meu tinha e eu extraí. É, agora eram quatro versões de Sadness. Quatro versões de Sadness. Era então... Eu pensaria naquilo como um EP na época, mas não é um EP, porque é isso. É um single com a mesma música. Então, é um maxi single. Ok, fez todo sentido. Não é um EP, é a mesma música. Eu pensava num EP ali. É um EP de Sadness. Ele tinha. Eu extraí, Frank. Aí, pronto. Perturbava o juízo, Diego. Você chegou lá. Perturbava, incomoda. Jogador que chegar lá em Revenge, a recomendação é baixar o volume. Porque irrita você com aquele labirinto ali. Né? Aí, vamos lá. Aí. A primeira. Estilinha. Agora pode ser bolinha. Primeiro.
A Ivolina é você mesmo. Essa. Não, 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 não. Pô. Até gostei que ele me jogou. Vixe. Vem cá. Não, não, muita distância. Não dá. Sai daí, cara. Me deixa, velho, um pouquinho, pô. Não vou, não vou arriscar. Vai, sai. Ah, era você mesmo? Ah, então estava certo. Oh, finalmente. E eu tomei uma tartarugada. Boa. É GG essa porra? Oh, yeah. Nem sei, né? Então era isso, pelo menos. Epílogo. Epílogo acabou. Aí, GG, né? Pronto. Ó. Aí. Freaker the Foods, Mangle the Moses in Total the... That is turtle power, but what about the shredding and crank? Burn to toast, vaporizer to milkshake. Ou escapou para a dimensão X until... dirigível. Ah, congratulations. Aí a foto, turma. Pô, isso foi bom, viu? Tá vendo, Godfire? Sua chance de ser sub do Cosmic. Tá passando ad, ele falou ali, né? Aí, uma foto logo. Bora lá, Issa, S, Vera. Danilo, você vai sair na foto aí, ó. Frank, Tartaruga 3, a gente vai de 2 então. Depois de desespero. É jogão esse bicho, né? Aí, ela vai. Simão, Volina, Danilo, Stal, S, Frank. Mandou o Grat. Vera, Fábio, Godfire. É, pronto. Aí. Ah, vai, turma. Pô. Ah, não, vou esperar, porque isso aparece na tela. Não. Não é possível. Não é possível. Vá.
Ó, oh, tirei, viu? Quem foi? Foi Frank. Tirei. Tirei. Não cobre o chat, não. Cobre. O chat tá em outra tela. O chat tá em outra tela. Então tá o chat. Deixa eu ver se tem o comando. Não tô vendo no final. Music Design. Ô, Danilo, quem é o Music Design, Danilo? Nakamura. Nakamura. Tem um Nakamura. Nakamura. Tem um piloto de Fórmula 1, Nakamura? Presented by. Konami, vá agora! Outra. Não consegue, ela não consegue, rapaz. Nem no fim aí. Podia dizer o asterisco aí. No cantinho ali com a fonte. Olha ele. Ha, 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 ha. Agora Cleibon Cremoso tá mais cremoso, mais gostoso do que Game Over. Ó, oh, ainda tinha um continue. Ainda tinha um ou dois continues. É, tinha dois continues. Beleza. Leite condensado caramelizado. Aí. Ah! Nossa, crocante. Esse foi o outro. Next. Delicioso chocolate mistério. E amiga. Spoiler e sal. Mas não vai sair na hora do recreio. Spoiler. Legal. Assim eu preciso dividir meu choquito com ninguém. Hold your fire! E spoiler, Sal, você deu um bom spoiler. Você deu um bom spoiler, hein, Holly? Sal deu um bom spoiler. Olha lá a Holly ali com cafezinho, gostei do. Do, né? Rapaz! É, finalmente. Aí nós. Deixa eu ligar o ventilador que esquentou, velho. Não esquentou aqui em Salvador. Mas eu esquentei. Eu esquentei, né? Eu fico nervoso naquele diabo daquele chefe. Oi! Eu ouvi Stargun é com mouse. Você tá... É a Adnei com R-Type e você com Stargun, né? E é lógico que a gente vai ter que ir com mouse essa porra, né? Senão você vai me matar. Aí, ó. Aí, vamos lá. Exato, Diegão. Foi você que falou isso. Foi o pause de ontem, a dormida. Pra vir com a cabeça fresca. Você vê. Eu cheguei com 3 vidas. Cheguei muito bem. E eu tava... A gente tava conversando. Eu tava meio quieto aqui. Mas eu tava consciente. Porra, eu tô com 3 vidas. Por dentro eu tava... Vou chegar com 3 vidas, finalmente. Nunca chegava com 3 vidas. E aí tomei a tartarugada, porra. O raio da tartarugada. Aí eu me retei por dentro ali, né? Pô, tipo, perdi a vida que eu levei. Eu cheguei pro chefe com essa vida, que era o que eu queria, e perdi com a tartaruga. No início, né? Vocês viram, foi no início. Mas aí eu executei bem o resto. Eu executei bem. Quase era só ter vindo mais fresco, foi esse. Mais fresco, mais, com a cabeça mais fresca. É isso que, o pessoal tá falando isso, essa. Entendeu? Opa! Pare, Joy. We are paring. Pare, Joy. Lá ele. Não, Danilo. Tô falando assim, Danilo, de fresco assim. De, eu vim com a, ontem eu joguei até 7 horas da noite. Aí cansou a mente, Danilo. Você sabe que é assim. Você mesmo faz isso. Aí você... Você tá jogando em Yakuza, dá 2 da manhã, você não passa lá do chefe, você me falou. Aí você desliga, bota o Xbox no naqueles estados de desligado lá. De manhã vem, mata de primeiro aí. Let's do it, Frank. Deixa aí, Frank. Ah. Oh, deixa o Danilo. Danilo. Danilo, digite aí, por gentileza, Danilo. M Sniper, ó, oh, não. Vamos atender, né? Ó, oh, quem tá ligando. Fellows. Diga, Fellows, você tá na live, na hora do lanche. E aí? Eita, foi mal. Não, eu liguei pra saber outra coisa. Pra saber a questão dos fones de ouvido de televisão. Se fone de ouvido na televisão que ela lança em USB, ele transmite o som normalmente ou só se for Bluetooth? Repita aí pra galera aí. Sério mesmo, repita aí.
uma televisão que tem entrada USB, um fone Wi-Fi, se conectar o receptor Wi-Fi na televisão. Pera, deu um. Pause aí. Só um instante, porque. Sério mesmo. Frank tá fazendo um procedimento, aquele procedimento do HAL 9000, tá ligado? Eu acho que Fellows nem. Peraí, já acabar que é importante. Você não tá nem em casa, Fellows? Não, certo, pronto. Vá, fale aí, fale, vá, sério. O Bluetooth, um fone Bluetooth na TV. Não, o fone seria Bluetooth, mas tipo, eu queria saber se a televisão sem o Bluetooth, não é fone de Bluetooth, é fone sem fio, Wi-Fi, o receptor, se ele consegue transmitir o som normalmente, como se fosse o mouse, o sem fio. Caramba, Felos, peraí, vamos lá, a TV tem Bluetooth? Não, é isso? A TV não tem Bluetooth, TV... a TV tem som entrado USB. Eu queria saber se tem algum fone que seja Wi-Fi, no caso wireless. É wireless, no caso. Bom, isso, que funciona pra televisão, mesmo não sendo Bluetooth. Cara, ó, existe. Você pode comprar um transmissor Bluetooth, Fellows. É um transmissor de áudio. Isso. Isso, a televisão... É. Isso. Você pode pegar... A televisão, ela deve ter uma saída P2, que é aquela de fone, certo? Pronto, aí existem transmissores Bluetooth de áudio. Você compra, né, no AliExpress lá, coloca no... Isso, coloca nesse P2 da TV, aí ele pega o som do P2 apenas e transmite para um Bluetooth. Aí você vai pegar o fone Bluetooth mesmo, né, e parear com esse transmissor. Eu tenho aqui, mas você não mora em Salvador, eu tenho aqui um transmissor desse. Podia lhe emprestar para você testar, para ver se sua prima, né, sei lá, gosta. Aí, turma, agora... Olha, Fellows, queixo duro, galera. Se mandar pra mim, de boa. Olha, olha, Fellows falando em Fellowish, incrível, Frank Berry falando. Fala aí, Fellows. Deixa eu ler aqui o que a galera tá falando aqui, ó. Cosmonal Hotline. Aqui, ó. Frank ficou preocupado que atrapalhou você. Fellows perdeu o GG das tartarugas. Verdade, Fellows, estava falando. Acabou de zerar, sério mesmo. Acabou de zerar. Aqui, ó. Essa se acabando de rir. Aí, ó. Danilo tá dando suporte também pra você, da parada. Eu não consigo ver o que eu tô aqui. Você não. Aí, ó. Esse Fellows é o cara mais engraçado que eu conheço aqui do Cosmic. O cara é comédia de forma totalmente despretensiosa. César Gomes falando. Isso é o review de você, Fellows. A gente tá fazendo um review de você, entendeu? Eita. Aí, ó. S. Gomes, isso. Essa de S. Gomes agora eu não vou nem ler, que Fellows vai ficar doido. Fellows vai ficar incomodado. S. Fellows não gosta dessas. Depois. Aquelas piadas de S. Gomes que você adora, Fellows. Credo. Sim, tá. Então você tá na casa. Você tem como enviar? Porque se tiver como enviar, eu espero você enviar. Se não, eu vou comprar mesmo. Não, pô. Compre. Pronto, beleza, então. Compre porque é um transmissor desse, que eu até usava exatamente assim, na minha TV antiga. Pronto, então eu procuro um transmissor Bluetooth P2, né? Isso. Aí Mercado Livre tem, mas AliExpress, né? Se você... É, exatamente. Se quiser, depois eu lhe ajudo só pra indicar, mas que besteira isso, é tudo meio genérico. Ah, detalhe. Pronto, beleza, fala contigo depois. Você dá só um detalhe. Tchau. Calma, Fellows. Peraí, Fellows. Antes de você dar tchau, só um detalhe. É pra sua prima mesmo, né? Ela vai assistir filme, não é isso? Não, pro meu tio. Meu tio quer assistir TV sem que a minha tia... Entendi. Fique comandada com ele assistindo TV. Tudo bem. É que ninguém vai jogar, né? Porque esses fones, esses transmissorzinhos baratos têm latência grande. Tipo assim, latência assim de... Sabe? Às vezes num meio segundo assim, tá ligado? Seu tio aí de vez em quando não vai ligar, entendeu? Quase meio segundo. Sim. É que assim, fosse pra jogo, uma coisa assim, ia ser ruim. Pronto, não. Só isso. Não. Certo? Pronto, então vai lá. Valeu. Teu tio... Tá. Dê tchau aí pra... Não, fale os nomes da galera. Pô. Olha aí. Tá Frank, S e Sal, Danilo, Fábio Silva, Jovas, Henrique Beira, entendeu? E...
É muita gente, povo é mais fácil porque povo engloba todo mundo. Povo engloba todo mundo, galera. Então vá, velho, vá. Tchau, povo, até a próxima. Vá, vá, até mais. Aí, velho. Pronto. É cada uma, fela. É cada uma. Você viu, ele deu até os detalhes, que o tio dele lá, quando ele começou a falar que o tio dele com a tia, eu cortei pra ele não dar nenhum detalhe, pelo amor de Deus. A sua prima que seu tio quer, sua tia põe o wireless, foi assim também no início. Quando ele falou de negócio de Wi-Fi, apoio, eita zorra. Olha, Danilo botou o tanto beat, né, Danilo? Mas aí vai custar. Aí é sacanagem, Danilo. Tio de Fellows, acho, Danilo, que o tio de Fellows tá lá, ó, roncando já quase, querendo ver o Jornal da Globo. E aí, pra não incomodar a esposa lá. Aí pronto, uma... Quem é apresentador do Jornal da Globo hoje em dia, meu Deus do céu? Quem é? Não tô a menor ideia, bicho. É, sei lá, bicho. Chico Anísio? Pronto, Chico Anísio. Não, Chico Anísio não, né? Que já morreu. Jô Soares também já morreu, então... Valde Vogel, tinha uma dessa na Globo. Valde Vogel. Me lembro do sobrenome dela. Pronto, Valde Vogel vai falar lá. E vai sair 300 milissegundos, Danilo. Não vai chegar a 500, não. Espero. Espero, porque... Bluetooth é terra de ninguém. Aí. Aí, pronto. É, Fellows é, Jovas. Fellows quer saber nada. Oi. Você vai mandar e eu espero. Ele, você viu ele falando, né? Você vai mandar e eu espero e tal. Pô, Fellows. Às vezes eu uso essa, pô. Demos spoiler pra Fellows. Da Zera de Tartaruga. Demos spoiler. Conseguimos dar um spoiler pra Fellows, amigo. Aí, ó. É. Total nosso mascote. Lilian Whitfield, era isso? Lilian Whitfield? Lilian Waldvogel, né? Não, Beira. Não, não. Mônica Waldvogel, rapaz. Não misture as coisas. Lilian Whitfield parece a menina de Friends, né? Você falando assim, parece a menina de Friends. William WC. William Vac. Porra, Cid Moreira. Cid Moreira já apresentou o Jornal da Globo? Cid Moreira é velho desde que a gente começou a assistir TV, né, bicho? Ele já tinha que dormir cedo. Era um senhor já. Aliás, Cid Moreira está vivo, cara? Galera. Cid Moreira. E Chapelin também. Sérgio Chapelin. Eles estão vivos? É pergunta honesta. Eu não sei mesmo, assim, então... São vivos, né? Ok. A gente saberia pelo Twitter, né? Mas é que se morreu nessa fase pré-Twitter, talvez eu não soubesse. O cara morreu em 2007, eu já não via TV e o Twitter não era assim tão... Pam, pra notícia pintar, né? Mas Cid Moreira ainda tá vivo. É, pô, caramba. Bom, turma. Então é isso, eu até desliguei. Eu desliguei o NES porque tava com o barulho do jogo. Tava o barulho do jogo, né? Aí, Danilo, você tá aí? Cadê o Tartaruga 3? Só pra gente olhar. É 3 mesmo, né? 2. O que é Tekken? O que é isso? O que é isso, Danilo? Tekken 2. Paranéis, que conversa fiada é essa? Vou abrir, viu, Danilo? A responsabilidade é sua, viu? Butilé. É, sim, é, mas pô. Aí. 3DE, Danilo. Aí. E é o 2, não fizeram nenhum 1. Olha. Olha. Tá os flicando, tá me incomodando. E aí, tá bom? Aí chega, Russell. Que audácia. Ficou tela preta agora com a música. Tomara que não tenha dado pau. Tava no videogame, né? Aí.
Zerou, Rafa. Zerou. Foi bom, viu? Foi bom. Foi uma boa luta final. Aí. Travou. Vou dar reset. Sei lá se travou a música. Continua. Vou apertar logo start. Tem várias versões. Vou botar aqui a tradução coreana. Vou imaginar que isso tá tratado. Puxando os limites do NES. Puxou. Esse não rodou. Aí, escolha o quem, Danilo? Escolha o quem? Diga aí, Danilo, escolha o quem aí? Puxou tanto que quebrou. Nina, Beira falou Nina. Deixa o Danilo dizer. Nina? Olha, Danilo concordou com você, Beira. Nina. Nina é essa loira? Só tem ela, né? É, só tem uma mulher, né? Tem mulher aqui? Não, tem duas mulheres, e aí? É a loira ou a morena? Música horrorosa. Tá duas vezes. E aí? O brasileiro, quem é? Cadê o Blanca? Blanca é esse aqui? Esse é Blanca? E aí? A Nina é a loira, então, né? É porque a loira tá duas vezes. Então, vamos Nina 1. Nina 1. Lá vai, Danilo. Nina, então. Oxi. A música tá... O jogo já travou de novo. Tá a música rolando aí, vocês estão ouvindo, né? Vamos tentar outra. Duvido que seja overdrive. Não, é essas. Vamos lá, vamos tentar o A1. Não, o P1 que seria a versão, né? Mapper 90. Sabe o mapa, tá vendo? Aí, Brasil, Blanca, brasileiro tem de ser o monstro. É isso. Tem um monstro ali além do. Vamos lá. 1P versus 2P. Eu não queria isso. Não queria 1P versus 2P. Eu pensei que era pra mudar ali. Vamos ver, aí chega óculos. A1 deve ser alfa 1. B5 deve ser beta 5. Sim, ah, sim. Ó, Danilo, aí fica aí, ó. Por sorte, o outro controle tá conectado. Apertei o direcional. Entre essa música e fica ali 2P, 2P. É como se ele quer jogar, me forçar a jogar de 2. Será que o que não tem nada é a final? É mesmo. Vou botar aqui level 1. Ó, vou escolher esse cara só pra ver você rápido. Olha, ó. 2P, tá vendo? Ele aparece. 2P, Danilo. Você tá vendo ali, ó. Aí, ó. E aí a tela some sozinha. Tô apertando, não. Vou tentar botar de 2, então. Então, com 2 controle aqui. Será que só foi até ali? É. Aí. Ah, é, André? Não, ou é mesmo? Vou rodar japonês agora pra ver a diferença que você falou. Bem lembrado. Ah, é, eu tô controlando, ó, o 2, realmente, ó. Ó. Vou escolher primeiro ele. Aí, escolhi. Aí entra a música. Dessa vez a tela fica. Apagou. Um dos motivos é esse, Beira. Se eu estivesse jogando a sério, eu vou ficar jogando jogo quebrado. Aí. Jogo Havaiana Lag. Havaiana Lag. Porra, Danilo. Tem que fazer frase disso aí. Ou essa aí tem. Ô, S. Gomes, só essa vez conceba uma frase com o Havaiana Lag aí, vai. É. Tá dando load. PlayStation 1, lê devagar. Assim mesmo. Aí está. Tá bom de benefício da dúvida aí, Danilo? Você que diz.
Ah, qual é, esse Gomes? Eu não entendi a de Wonder. Eu não entendi a de Wonder. Você não entendeu a bootleg, pô. Bootleg. Bootleg. Eu achei massa a Havaiana Leg. Até porque eu associava a Havaiana a uma sandália fuleira no passado. Ah, meu Deus. Frank, pegue um... Frank e o Sal, traga um refrigerante pra esse Gomes aí. É, hoje a Havaiana é marca top. Mas quando eu era pequeno, eu não tinha... Vocês não tinham... Eu tinha essa noção. A Havaiana era meio fuleira, assim, eu achava... Tá ligado? Mas meu pai usava, minha mãe usava, meu avô lá na mata, que era a fazenda, a terrinha dele lá. Sempre com a chinela. É. Chinelo leg. Aí. Aí, você quer o quê? Você quer uma suquita ou você quer a coca mesmo? Essa. Tá os dois aí. Passou o garçom com as duas, né? Quando passa o garçom, que tem os copinhos, né? Aí tem o amarelo, o preto, né, assim? E o branco. É, soda, limonada, Fanta ou coca. Antigamente era isso as opções, né? Aí hoje não. O garçom passa e tem um pretinho borbulhante, um branquinho borbulhante e um amarelinho borbulhante. Putz, o pretinho pode ser Pepsi, pode ser Pepsi Twist, pode ser Pepsi Zero, pode ser Coca Zero, pode ser Coca, né? O amarelinho é, pode ser até, tem umas marcas aqui, baiana, tá ligado? Tem umas aqui, eu não sei se tem no... Né? Aquele refrigerante, Danilo, que tem aqui, não sei da Maratá, não, tem uma marca. É ruimzinho, viu? Entendeu? Aí... Havaiana de tira azul era fuleira antigamente. Era, não era, Rafael? Era, pô. A Havaiana mesmo, a tradicional que você falou aí. Da tirinha azul, pá, pô. Né? A Raider, pá. A Samoa, que era a marca que eu até gostava. Era a Samoa, achava a melhor que a Havaiana. Ah, é. Passa o... Ah, é verdade, é a segunda. Você... Sim, desculpe essa música. Desculpe. Tava aí no ouvido. É, Danilo já vai logo pro 3. Deixa eu tentar o A1, Danilo. Ver se... É que ele tá entrando em modo 2 player. De qualquer maneira. Olha, 1P versus 2P. Cadê CPU? Tô apertando Select. Olha, não tá trocando. E aí 1P Game tá obrigando a escolher mesmo assim. Aí 1P Game. 1P Game. Aí, é, tá bugadão, ó. Ele vai pra um... Dois player e não... Ah. Esse já foi mesmo. Não deu nem pra brincar. Vamos lá pro 3. É Manhattan Project? Aí, americana. Vamos só olhar, né? Aí, Diegão. Aí, Moroni, aqui no Rio tinha uma marca de roupa. Pierre. Tinha aqui também, Moroni. Pierre. Mas, vem... Porra. Fui eu. Bati no NES. Pierre era uma marca de roupa de surfista, né, Moroni? Eu nunca usei porque era de surfista. É louco. Tinha medo de surfista. Mas eu lembro disso, dessa marca. Porra. Pô, a tipa do fliperama agora? Ah, só que são essa... Tipa do fliperama? Ué? Ó. Aí. É, ele que vinha aqui na internet que só roda num NES especial. Mais rápido. O NES Quick. O S, você tá com duas missões. Fazer uma com o NES Quick. NES Quick. E fazer uma com a Havaiana Leg. Por favor, é só hoje, só hoje. Eu lhe imploro. Aí, Sal, sempre gostei de Havaiana. Chinelo de dedo, igual meu irmão. Agora é sandália, é chique. Igual meu irmão, só... Desde que eu nasci, meu irmão só usa Havaiana. Só Havaiana. Ele nunca calçou uma sandália. Ele tem 55 anos, né? Ele nunca calçou outra sandália. Porra. Ah, já acho que eu já vi isso, né? Porra, esse tá foda, hein? Esse tá melhor ainda,
Moroni também é Samoa? Minha sandália favorita, Moroni. Não existe mais, né? Aí é... Tanto que eu procuro sandália que parece Samoa. Era sempre eu escolhendo. Aí trava, né? Aí trava depois. É. Aquele não é Tartaruga 3. Pera aí, Danilo. Esse não é não? Tô atrasado. Esse não é não? Ah, é esse. Ok. Ok. Você ficou pensativo? Teenage Mutant Smoker Turtles. Vamos abrir só pra ver. Já que é rápido. Vamos ver, é o 2. É o 2. Um Smoker. Two Smoker. Smoker. O que é o Smoker? Qual é a piada aí? Samu era ruim nada, Beira. Samu era massa, velho. Aí, ó. De surfista, né? É, Moroni. Aí, ô! Oh. O que é o... Qual é o Smoker? Aí, ó. Qual é a piada que eu tô perdendo aí? Tem piada nenhuma ainda, né? Tem só o nome ali, Smoker Guy. Aí. Moveset expandido, 3... É esse. Tinha sandália Catina Surf, tinha. Catina Surf. Que eu lembro. Tem uns colegas que tinha essa, Catina Surf. Tinha propaganda, né? Catina Surf. Pô, que lembrança viagem. Deixa eu botar no Google aqui. Catina Surf. Danilo tem cara que teve Catina Surf. Danilo teve. Teve não, Danilo? Catina Surf. Foi por causa da apresentação de arcade. Esqueci que ele... Ah, entendi. Pô, ele botou a abertura. Fez a abertura que não tinha no outro. É isso, o que é isso? O que é? Elas estavam com cigarro, eu nem vi. Nem notei. Elas estavam fumando. Ixi, nem. O nome Weed. Weed? É. Ah, o Weed ali. Poxa, é mesmo? O Weed, ah, é, não é Miguel. Weed é. Não, acho que não pode falar a palavra, né? Não é, André? É. Ah, eu vi agora, não vi. Eu sou o Weed. Qual é essa? Que piada é essa? Qual é o... Qual é o humor? Apenas o cara é... É um drogado e... E acontece também de hackear. Aí ele tava... É tipo, tem que ter um fundamento pra você... Pizza Slut. Ok, ele é abusado, né? Então é... O set de Smoke Monster tem de tudo, né? Então, é isso aí mesmo. Aí. O problema desse chinelo legs... Perdi ali. É... Não, peraí. Aí Danilo usava a prancha de surf. É, a catina ele jogava fora. É mesmo. Danilo tem 2 metros de altura, esse. O problema desse chinelo legs aí é que mesmo se rodar, corre e se trava. É, você é doido, exato. Exatamente. Exato. Trava lá na frente, qualquer coisa assim. É. Exatamente. Topodídio. Pô, adorava Topodídio. Por que você lembrou dele? Tinha uma palavra famosa com a Catina? É, piada besta, é. Isso aí. Assim, tipo, ok. Né? Ah, é, pode ser. É. O Hello World dele. É. O Hello World dele. Pronto. Aí. Chega, Machado. Pô, deixa eu só botar aqui, só porque esse é tentador aqui. Arkanoid Hack, vamos ver. Tecnoid, ok. By J. Roselius, not. Aí ele botou uma seta pra Taito. Endemar, chip Arkanoid. Aí é o mesmo texto. By J. Roselius, not Taito Corporation. É isso que ele quis dizer. Não é a Taito. É isso que ele quis dizer. O Not me lembra Seinfeld, né?
não? Pode, acabou. Acabou, Machado. Pode voltar à sua dieta normal. Tá, tecnóide, entendi. Ele... Né? Botou aí tudo clean assim, né? Meio futurista mesmo, né? Porque meio clean. É, esse jogo tem um controle lá no Japão. Esse jogo, o cartucho japonês dele vinha com um controle analógico. Aí, ô, se boot certo que tivesse aí, ó. Olha, rapaz. Eu acho que Bruno, se não fez, tem que fazer esse suporte. Eu tava olhando pro bicho ali. Eu juro que eu perdi essa bola porque eu tava olhando pro bicho. É, algum tipo de referência? Aquela cara ali? Aí. Ou é só uma cara de robô genérica assim? Como se estivesse falando. Vocês enxergam alguma coisa? É, aí. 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 É, segunda fase, tá? Aí. Você já jogou com esse analógico, foi beira? Porra, com certeza, velho. Legal. Pô, vou pedir a Bruno pra pegar algum analógico. Se é que não já tem suporte, mas talvez não. Eu não sei se você sabe o que eu tô falando, Bruno, né? Boot Sector, que faz o retropad. Então, eu... Né? Eu usar algum dial analógico que eu já tenho aqui pra controlar ele. Ai, Salsa, nem compara com Clax. Tem Clax no NES? Eu acho que tem, né? Antes de tartaruga. Pera aí, Danilo. JK, né? KL. HIJL. Clax, claro que tem. E tem Japão e América. Então tem que ver, até se são diferentes. No Mega é bem diferente. Olha isso, Sal, uma curiosidade. Você falou, ó, Clax. Olha o sampler, porra. Oh, yeah. Porra, tá massa. Pelo menos aí. Option Stuff. Stuff. Pô. Deixa eu aumentar o volume pra vocês. Ó, Danilo. Danilo, tá aí. Ó, Danilo. O sampler PCM no Sound Test. Ó. Deixa eu ver. É, só. Blob Ball. Ah, tem um joguinho aqui. Poxa, ele toca o sample PCM. Que louco. Tem um... Ó, que coisa, né? Tem um arcanoide aqui. E aí o sample é da... Que viagem. Como é que sai? Select, select. E tem um sound test. Vamos ver. Aí, estão ouvindo? Estão ouvindo porque é muito abafado. Esse é o PCM do NES. O NES é a máquina, né, velho? PCM 83 ali no... Ó. E outra coisa que eu vou dizer a vocês aqui, ó. Pô, o Daniel saiu. Daniel, você tá aí? Não, vamos fazer Axel Foley, então. Imagine Axel Foley aí, Sal. Diegão, aí, ó. Então. Deixa eu pegar o tempo. É que tem um atrasozinho. Agora tem menos atraso que Toy James, Sal. Que foi o que eu lembrou. Ah, quando eu falo, o tempo é diferente, né? Do jogo. Não é isso? Pra vocês? Tan, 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 tan
O tempo é diferente, né? Só confirme aí. Você tem o atraso aí da webcam, não sei o quê. Né? Me confirme. Deixa eu fazer de novo. Vou fazer só um teste. Vou apertar a caixa da bateria. Aí. E vou fazer com a boca. Pá, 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 pá. Pronto. Eu fiz tudo extremamente sincronizado. Chegou na live sincronizado. A minha voz com a caixa da do NES. Meio segundo de atraso. Já detona muito. É isso mesmo. Eu me lembrava que era. Aí, não. É. Eu quero Blob Bell o jogo, ok. Deixa eu ver só rapidinho ele. Aí, é o sampler, velho. Acho que é do fliperama. Pô, deixa eu ver se aqui já é o... Clark jogou. Meio que é Big X. É idêntico. O jogo tá idêntico. Que legal. Nada se compara aos efeitos sonoros, né? Lado. Vamos tentar um Big X. Vamos tentar com verde, né? Já botei ali. Né? Vou botar o Coringa. Veio dois cinzas. É, aqui tem dois azuis aqui. Vou apagar esses dois azuis. Tem um vermelho agora. Ok. Vou apagar o cinza. Aí, finalmente veio o verde. Tá ruim já. Aí, temos esse azul pra apagar. Já vou largar ele aqui, porque já vai vir um segundo azul. Temos o rosa. Vou apagar esse aqui. Vou fazer isso, jogar pra frente e jogar esses dois olhos pra cá. É, vou tentar o rosa. É, vou apagar o rosa. Vou jogar o laranja aqui. Vou jogar o vermelho aqui. Cinza, vermelho. Vou apagar o vermelho. Dois cinza, né? É branco. Vou colocar dois brancos aqui, porque já tá vindo ali. O verde não veio. Ah, não vai sair Big X nem a pau aqui. Tá muito azarando. Vixe. Tô com um branco e um azul. Ah, vou fazer uma sequência de azul aqui. Vou largar esse aqui. Cadê? Ai, tá azul claro. Vou apagar você. Não veio verde, pô. Aonde vai sair Big X aqui? Não veio um verde. Parece que tá... Pô, o grito, né? Massa. É louco. Massa. Legal. Legal. Nesse, do pause, Rafa Lima. O pause, a regra do start é o pause que você fala. Esse jogo não deixa, ó. Ah, B Music. Tava tendo uma música? Ah, tem uma música, se quiser. Ah, é, no Mega também tem, parece. Estamos de laranja. Dois verdes. Dois vermelhos aqui. Dois rosas aqui. Dois cinzas aqui. Maria, tá horrível as cores, pô, tá mais hard que o Mega. Aí veio agora um laranja, né? Tudo bem aqui. A música usando a bateria, ó. A bateria. Aí é isso, ó, Rafa. Ah, não! Ah, não, é isso. Ele corta as pedras. Ele corta as pedras do tabuleiro. Eu acho que no Mega ele corta as duas pedras. Ele corta, ele quando dá pausa, ele tira também o que tá lá embaixo. Você não vê absolutamente nada. Nesse ainda deixa ver ali embaixo. É, até que vale. Aí vai, eu diria que vale. É, ferrou. Não... Rosa, vermelho no meio limpo. Aí o larga o... Clax é demais. Clax é demais. Cadê? Tá, é, dá pra se perder. Nessa... O que será que o We Crazy, né? Crash Ball. Aí é jogo, né? Clash Ball. É jogo, né? Aí. Cadê o... Oh, não, deixa eu voltar rapidinho.
Eu vou chamar Danilo. Danilo foi programar. Queria que ele visse o Tartaruga 3. Tum, que é, o 3, Danilo disse que queria vir aqui pra gente jogar o 3. Eu já queria o 2 pra ver se zerava, mas deu. Aí, 3 Manhattan Project. É isso. Aí, Rafa. É isso. Vamos olhar de novo. Pô, achei a abertura, né? Abri certo? Não, já abri ruim errada, né? 2003. Que diabo foi isso que eu abri? Oxi. Que diabo foi isso que eu abri? É o Tartaruga 1? É. Ah, isso é hack. Aí, o 1 é o que tem o mapa. Como é que eu abri? Teenage Mutant Ninja The Manhattan Project United States. Tá, tem dois U, ó. Esse tá, aquele outro não é, não. Oxe, tudo U, tudo U, tudo. É, como o nome é muito longo, ele não, esse é verdade, ele não scrolla, né? Ô, Eric. Teenage. Aqui, o 1 é esse aqui. E sal. Aqui, esse seria o 1. Olha aí, aí, ó. Aí, beira, sinistro. Aí, esse é o 1. Sword of Soldan no Mega Esse Drag, é o primeiro, né, jogo de tartarugas. Não tinha nada melhor, não. Aí. Ô. Joguinho ruim, aí. Controle duro, mas é um jogo difícil. Cadê Danilo? Exatamente, Beira. Aí esse é o primeiro jogo da história da Tartaruga Ninja. Não é o do Fliperama, é esse. É, que música você fala? Isso, eu nunca joguei esse. É essa aí? Do mapa. Ah, legalzinha. Pô, legal mesmo. É. Eita, pô. Eu lembro disso, que ele é 30 FPS. Aí, Frank. Esse é do ZX? Como assim, Frank? Como assim? Tem porte pra ZX desse? Aí dá um golpe. Aí dá vários golpes. Ué, mudou a música? Como se fosse um mini chefe? Tem mais golpes que o Tartaruga 2, né? Tá ali. Ok. É isso, ó. Que legal. Que conecta aí. Que eu mato, mata. Eita, ele me mata também. Leonardo Gotkov. O Fight Snack. Ah, tá. Você. Michelangelo. Tem um mapa ali, né? Aqui entra. Ah, pra eu chegar ali, eu vou entrar aqui. Ok. Ele tava me ensinando ali que é um mapa interconectado. Eita. Pô, massa. Tem porte pra ZX desse jogo. Aí. Aí, André. Curiosidade, esse primeiro Tartarugas e o único jogo não Nintendo entre os 10 vendidos. Mais vendidos. Ah! Da fonte Nintendo hoje. Fonte quente. Interessante. O único jogo que não é da Nintendo que tá entre os 10. Caramba! É esse? Ou é o sucesso, o testamento ao sucesso dessa Tartaruga Ninja na época, né? Ah, deve ser tudo americano. Compra. Tartaruga Ninja tem um cara de ter sido um sucesso dantesco lá nos Estados Unidos mesmo, né? Aí. Lembrou uma coisa, joguei na casa de um amigo. Mas a música eu nunca esqueci. Pô, não mesmo. E é massinha mesmo, sabe? De cara ali. É bem agradável, mano.
Mano, parece um jogo massa, assim. Por causa dessa... Ah, yeah, eu... ah, é April ali? É April? Onde é, mano? Tipo um chefe aqui? E aí? Ah, ele levou. Legal, que interessante, André. Porra, que interessante. Não é Castlevania, né? Não é Contra. É Tartaruga Ninja 1. Interessante. Aí. Ó, chega, Vavá. Chega, Vavá. Porque é perfeitíssima. Vavá não... Não convém, mas não vi, não. Não. Raramente eu vejo eles ao vivo. Esses programas das empresas. É, o que eu gostei muito, Vavá, foi o... O, a chama direct também, né, sei lá. O do Starfield, você viu esse? De Starfield. Putz. Porque, Vavá, eu me interesso mais pelo jogo do que pela empresa, sabe? Você vê que eu lhe digo. Você viu o direct? Eu vi o direct de Starfield. Mas o direct da empresa Microsoft não me parece o jogo que ela apresentou. Que nem a Nintendo, mesma coisa. Teve direct de Metroid, eu me interesso. Sério, eu sou assim, eu sou pelo jogo. Não. A empresa, ela é um mecanismo pro jogo ser comercializado. Claro que eu entendo sua pergunta, mas é que eu tô pegando no seu pé só por causa do... Aí. Esse jogo, pô, Diegão, sempre fiquei interessado. Aí já vi agora, ele tem os mapas conectam e tal. Variando bastante o cenário, inclusive. Ó que bem feitinho essa área interna. Aquela porta eu abro? Não. Ih, tem bip de Zelda. Eu tenho 4 vidas, né? Pelo que eu entendi. Deve ser isso, né? Morreu lá o... Ah, ele atinge daqui, beleza. Aí, Frank, será que no ZX Spectre dá pra atingir a plataforma de cima? Eita, eita! Aí. Loucura. Loucura mesmo. É, André. É. Que é isso, Frank. Eu nem vi o sprite da menina. Oh, yeah. A que tava sentada ali? A que tava sentada, Frank. Tava? Caramba. Aí. É. É. Ah, sim, óculos. Só que... Foi um fenômeno, mas assim, você não tava nos States? Eu acho que não, assumo que não. Em 89, eu acho que lá nos States é que o negócio foi pra você. Um testamento disso pode ser essa informação de que esse cartucho é o jogo mais vendido de todo o console Nintendo que não foi fabricado pela First Party. Interessante, né? Aí. Pô, Mark, terminamos. Terminamos. Tô de brincadeira aqui no 1, damos só. Terminando, muito massa. Uma boa luta, luta final. Muito boa luta. Lembro que os 10 vendidos do GameCube, o único que não entendo era Sonic? Hã? Caramba. Sonic Adventure. É, na época o videogame da SEGA tinha acabado. Aí, não é isso? É. Aí a empresa grandona, né? A SEGA era gigante, cheia de jogador. Realmente, vai migrar. Aí chega seu Talmid. Chega seu Talmid. Agora vamos ver finalmente o 3. Direito. Coisa de baiano. Coisa de baiano. Tem esse aqui, ó. Tournament Fighter, né? É o de luta. Aí Manhattan. Tem muitas ROMs do Manhattan, né? Aqui, eu vou tentar essa primeira aqui. Aí, 92. Boa, já jogou duro. Fez no estilo mesmo da porra da abertura. Uma tartaruga. Cowabunga, sampleou o Cowabunga. Ah, é aquele mesmo, então. Ué. Aí, isso.
De repente, eu não li. Tavam de boa, curtindo. Come on! April's Reports. Ah, tá, eles vão assistir. Eles são fãs de April, né? Vão assistir a transmissão. Aqui em Nova York, crime está aumentando todo dia. É, perfeito sonoro. Bummer Dudes, it's Shredder. Eita. Ah, é a ilha, né? Tô levando April, viu? O negócio é April. E também a ilha dessa vez. A ilha e esta específica jornalista de televisão. Você quer salvar toda Nova York e essa específica jornalista de televisão? Venha. É que começa na praia mesmo, é por isso. Aí. Ah, você quis falar? É sim, lá mesmo. O episódio da série que falei era pra ter uma boa visão disso. É bem legal assistir. O do Netflix, né? Óculos. A tartaruga inaugurou uma era de animais antropomórficos. É mesmo? Nas animações. É, Mark quer comprar a coletânea das tartarugas pra Switch. Vem com todos os jogos de... Vem com todos? Porra! Pernés, né? Eita, alguém conseguiu licenciar isso tudo num pacote? Porra! Ver como é que é aqui o bicho. Ele tem um golpe diferentão. Ó. Epa! Decresce o life. Esse especial é... Ok, mudou o jogo então. Eu não li o manual ainda, né? Esse decresce o life. Por isso que teve gente se confundindo aqui. Dizendo que o anterior dizia que decrescia life. No especial, e não decresce. Então aqui talvez aquela estratégia não se aplique. O rapaz das facas na mão. O rapaz. E o banco quando eu chamo de rapaz, né? Isso. April é a musa, sim. Esse eu sei, esse é o Tom. Esse é o Tom. Safado. Pois é, são todos da Konami. Então esse pacote não tem os Shredders, né? Shredder's Revenge, né, Mark? É... Não, é mesmo sendo da Konami, deve ser uma complicação, porque tem jogo em muitas plataformas aí. É, eu creio que... Eu não sei como é que funciona, com certeza, mas creio que tenha que licenciar a Nintendo, a Sega, por causa da... Eu não tenho certeza. Porque ele roda numa máquina, né? De emulação, né? Aí eu não sei como é que é. Nesse nível, né? Ela aprendeu a lutar. Tem um tartaruga que você luta com ela. Ah, o 4 você luta, é verdade. Seu Tommy. 4 o quê, meu Deus? O Shredder's Revenge você luta, né? É o novo. Chega, Thiagão. Como foi no mercado? A fila. Ou era mercadinho? Acho que era mercadinho, né? Mercadinho. Pode ter grande fila. Aí. Aí, ó. Pô, Tutu. Tutu, você tava aí outro dia, não foi? Já foi, Tutu. Foi. Deu pra ver uma boa luta. A luta final mesmo do Shredder. Aqui eu tô só brincando, esse é o 3. Esse é o 3. Tô dando uma brincadeira. Aí, ó. O Shred. O tartaruga novo. É supimpa. E Sal, você me deu ele, inclusive. E aí você pegou ele também? Você comprou também pra você? Você no Play 4, imagino. Eu acho que você tinha comprado. Mas me lembre. Não tem o novo, só os antigos. Só os da Konami. Aí, ó. Oh, é mesmo, Thiago? Que boa notícia, cara. Falando sério, né? Tá falando sério. Ah, valeu. Pô, que legal. Que legal. Eu não vi ainda, né, que eu tô aqui. Valeu. Valeu.
Daqui a pouco a gente se fala, então. Aí. Você perdeu o fim, Tutu. Perdeu mesmo. Foi uma boa luta, velho. Ó, foi assim. Eu cheguei com 3 vidas, finalmente. Eu tinha esse plano, esse projeto. De tentar chegar lá com mais de 2 vidas, né? E aí foi útil, porque aí eu cheguei com 3. Né? Não lutei tão mal quanto o primeiro. O primeiro ainda é uma pedra no sapato. Chegou ao ponto de que eu acho que eu dominei a luta final e não domino a luta anterior, que é o Krang, né? Aquele bicho lá. Aquele bicho me mete mais medo que o Shredder. Terminou assim o jogo pra mim. E eu quero que fique assim. Deixa lá. Um dia, daqui a 10 anos, se jogar de novo, continua um mistério pra mim. Mas achei um jeito, né? De vencê-lo. É. E aí, com as 3 vidas, eu tomei uma tartarugada. Você deve lembrar, Tutu, que ele dá um raio que transforma em tartaruga, né? Aí eu tomei uma tartarugada, porque eu me retei, porque, pô, não tava nos planos. Não tava no... Aí! Oi, Sal! Você não viu, ó? Vira certo, que papo é esse? Pode falar aí, Sal. Certamente você vai ver já já. Você vai ver já já, Sal. Deve tem que ter aparecido na sua notificação. Tem um vídeo privado. Tem um vídeo privado. Então tá lá no Patreon. Você vai ver lá. É até legal, inclusive, independente. O vídeo é legal. É curtinho, mas é interessante. Tiago que já viu, não é, Tiago? Você viu todo o vídeo, não é? Fiz um negócio, achei que ficou legal. Oh, yeah. Aí. Ah. Cadê? Legal, Thiago. Você achou até o massa. O Instagram dela, que legal. Manda um abraço pra sua patroa aí. Aí. Aí, ó. Pavarotti. Ai, Pavarotti. A gente terminou, Pavarotti. Você tava aí? Tava não. O 2. Aí, pro aprende a lutar nos quadrinhos. Aí, escolhe. No Mega Drive, escolhe, é? Aí, pro. Você totalmente tem que ir no mercado pra comprar bolha em pin. Ô, oh, meu Deus, é sério? Você totalmente vá lá. E eu tô. Ixi, eu tô com fome, você ainda falou isso. Ah, em pin com manteiga? Aviação? Cacetada. Rapaz, eu até ver. Me dei um pause aqui. Se Sheila vai querer que eu vá no mercado. Falando sério agora. Gurien, fica aí rapidinho. Deixa eu ligar pra ela pra ser rápido. Protecting the safety of the Queen is a task that's gladly accepted by police squad. For no matter how silly the idea of having a queen might be to us, as Americans we must be gracious and considerate hosts. Thank you, Lieutenant Drebin. Of course, we all have a stake in seeing that this portion of the Queen's American Goodwill Tour is complete. And we can all take pride that the Queen has chosen our citizen. Indeed, it is for all the people who will be able to share in the celebration. Especially will be the Queen's public appearances. We also would like to... Protecting the safety of the Queen is a task that's gladly accepted by police squad. For no matter how silly the idea of having a queen might be to us, as Americans we must be gracious and...
chegou ao Brasil. Aí, ó, na hora, aí está. O novo e fácil método para você perder a barriguinha com menos esforço e maior resultado. O Abiace fortalece a musculatura do seu abdômen, lhe deixando em forma, Abiace, sem problemas de coluna. Basta apenas alguns minutos por dia. Quem foi? Olhe só o corpinho que te espera. Foi o Thiago. Ligue já para o telefone que está em seu vídeo e peça o seu Abiace. Por apenas 4 prestações de R$32,50. Abiace, um produto Bionet. Aí, Thiago tinha falado até na PSN Pés. Tem o novo Tartarugas e o retorno do Cheddar. Ah, o Cheddar está na PSN Pass. Como é o nome da Sony? Do Game Pass da Sony? Olha, o Moroni zerou ontem o Tartaruga do Mega, né? Achei os chefes bem tranquilos, gostei do jogo. Aí, você vai ver lá isso. A vingança do Cheddar. Aí, ó. Você tá na foto, Pavarotti? Vixe, eu não... Cara, não vi na hora. Perdão, não vi mesmo. Por isso que eu não me falei. Aí. Aí, Ghost fala, tá vendo que fala? Seja bem-vindo ao Cosmic que fala. PSN Plus. Peraí, Plus eu sei, mas... O Game Pass da Sony chama PSN Plus também, é? É o mesmo esqueminha do Game Pass? É o PSN Plus. Aí, ó, o Ghost fala. Ele tava espiando aí. Valeu, Ghost. Seja bem-vindo ao Cosmic, Ghost. A gente tava jogando Tartarugas 2, cara. No Famicom. A gente tá jogando umas 2 semanas, né, turma? Ah, eu sabia. Tinha uma diferença. Plus Extra. É isso? Que é o esquema, né, do Game Pass. Ah, é a Extra, né? É porque PSN Plus já é... O seu nome é velho, né? Então é o Extra e tal. Aí. Ah, jogaço, Ghost. Jogaço, o 2, né? Eu só tinha jogado no fliperama, na época. Né? Eu não tinha NES, eu não tinha Phantom System, né? Eu tinha Master, né? Meus colegas que tinham Phantom nunca alugaram. Aí finalmente eu joguei. É o 2, né? Agora o 3, o próximo. Eu tava até brincando com ele já. Aí, ó. Mas agora, aqui, ó. Ó pra isso, ó. Ó pra isso, ó. Ó. PSN Plus Deluxe é o que... Ave Maria! Tem o Deluxe também? Vixe, sabe mesmo. Tem o S, o Deluxe. Cacete! PSN Plus S, PSN Plus Deluxe. Eu uso de serrote do meu irmão. Haha, já baixei a tartaruga. Compartilha a senha, né? O antigo se chama PSN Plus Essential. Putz. É, a Sony tá na vibe da LG, né? A LG que gosta de um nome assim também. É isso. Aí você olha assim, pô. Pra isso, Sal. É, brincadeira aqui. E deixa eu chegar na segunda fase. Só a segunda pra gente... Eu me precipitei. Ah, não. É falta outro. Olha pra isso o cenário, velho. Que coloração. Oh! É. Aí, ó. Você lembra do Gamex? Isso. Esse é o melhor jogo da geração 8-bit. Esse devia estar entre os 10 mais vendidos. André. Já rende, velho. É doido. Mas é a Natsumi, né? A Natsumi realmente é. Nem tem o dinheiro, ela. Eu quero restaurar o live, né? Nem vai dar. É. Ó, e agora acho que já deve ser. É isso mesmo, eu vou ter que ir no mercado. Pera aí, turma. Eu nem falei quando eu voltei. Ela já deve estar achando que eu tô a caminho. Pera aí. Protecting the safety of the Queen is a task that's gladly accepted by police squad. For no matter how silly the idea of having a Queen might be to us, as a
Americans, we must be gracious and considerate hosts. Thank you, Lieutenant Drebin. Of course, we all have a stake in seeing that this portion of the Queen's American Goodwill Tour is complete. And we can all take pride that the Queen has chosen our visit. Indeed, it is for all the people who will be able to share in the celebration, especially will be the Queen's public appearances. We also would like to protecting the safety of the Queen is a task that's gladly accepted by police squad. For no matter how silly the idea of having a queen might be to us, as Americans, we must be gracious and considerate hosts. Thank you, Lieutenant Drebin. Of course, we all have a stake in seeing that this portion of the Queen's American Goodwill Tour is complete. And we can all take pride that the Queen has chosen our citizens. É, Tom, eu vou ter que ir no mercado. Tá terminando uma coisa lá pra Paulinho, não tem. É, eu vou ter que ir meio de rápido. É, quase isso, Thiago. Eu falei que já ia. É, então, vá, turma. Vá, então, pronto, amanhã. É, amanhã é New Adventure. New Adventure. Eu ia falar alguma coisa, tá? Não, você vê. É, não vou chegar, vou morrer. Eu ia mostrar só o Parallax da segunda fase. Frank, eu tava pensando, Frank, que tem um contador de Parallax não tem graça, que tem muito jogo, né? Aí não. Parallax Counter é meio sem graça. Pega esse moedão, pega esse moedão. Aí. Olha. Fellows e o Bluetooth, Fellows. Ei, morreu. É. Aí, fellows, na hora. Aí. Vai, eu tenho que ir lá. Bom, então. Valeu, Eder, que tinha voltado junto com fellows. É. Não conhecia, Ghost? Pô, Ghost, vou fazer um convite a você, Ghost. Específico, Ghost. Você tá conhecendo agora. Provavelmente você conheceu o Cosmic aqui, agora, pela Twitch. Mas aqui você está conhecendo o primeiro canal de videogame clássico de todo o YouTube brasileiro. Só da do YouTube brasileiro. Aí lá, Frank Berg até botou ali o link. Se você quiser dar uma espiada, claro, vou lhe convidar você. Você espiar o episódio sobre esse jogo. Tem um episódio sobre esse jogo. Aí você deve estar pensando, pô, eita! Você deve estar pensando, não, é um review, eu não gosto de review. Ele quer saber de review? Quer saber de sua opinião? Acabei de conhecer seu canal na Twitch. Não é. Não é um review. É, então é um let's play. Não tô afim de ver let's play. Não, se você fosse jogar ao vivo, até mais legal. Que... Não, também não é um let's play. Aí, oh, é o quê? É um documentário sobre o jogo? Também não é. Só você assistindo. Aí você vai entender. Chama-se Gamix, que é o que Sal falou ali. Fez um elogio. A série Gamix. O nome da série é Gamix. Aí dentro do canal você acha, assim. Olha a playlist, né? Não é pra ver a playlist toda. Você olha a playlist. Aí tem lá esse jogo, Shatterhand, por exemplo. Tem um episódio fantástico dessa série sobre Shatterhand. Nesse... Veja agora, Ghost, fala, que eu vou ter que... eu vou ter que ir, né? Então, sim. Somos pioneiros no YouTube. Aqui não. Na Twitch eu sou novinho. 2020. 3 anos, né? Mas no YouTube não. Somos o... Você vai descobrir aos poucos que você acabou de conhecer o primeiro canal sobre videogame clássico. Eu sei que tem um monte, né? Hoje em dia. É, mas...
A gente foi o primeiro a criar o canal, né? Então valeu, turma. Ó, vá, eu vou adiantar. Amanhã, New Adventure, daqui a pouco. Viu? Fiquem com Deus. Eu queria que Danilo hoje jogasse Street Fighter, né? Gostaria. Vou até falar com ele. Então fiquem atentos lá no YouTube. Good night, Newman. Quem sabe, Danilo? Street Fighter 6, né? Que ele tá jogando o tempo todo. Aí, ó, na hora. Wake up! Wake up! Wake up! Lampo.